galera, estamos aqui por um motivo muito especial, né, parceiro? É isso aí, para falar do Caldas Scout. 6 anos de evento, um evento maravilhoso que reúne galera do Brasil todo. Partindo pro 7º ano agora, né? No 7º ano a gente está lá de novo, né? Estamos de novo, já estivemos nas outras 6, vamos estar de novo em novembro. O maior evento, o maior festival sertanejo do Brasil. E a gente está aqui para convidar vocês, vocês não podem perder. A festa simplesmente maravilhosa. É isso aí, em novembro a gente se vê, hein, galera? Caldas Scout 2012. Tamo junto. Beijo. Quantas vezes a gente ama e percebe que só se engana, mas pela primeira